Oi, meus amores, o vídeo de hoje é sobre Amiga Falsa. Bom, meus amores, se vocês querem ver essa novelinha, que vai ser só esse capítulo, não fique triste, mas eu tenho um monte de novelinha no canal. Bom, então, vamos lá, Amiga Falsa. Ai. Meu telefone, mexe um pouquinho nele. Ai, ninguém tá falando comigo. Aquelas meninas chatas. Ai, isso daí é muito chato. Sabe o que é chato mesmo? Ai. Fica mexendo um pouquinho aqui. Minha amiga tá me ligando? Vamos ver. Alô? Amiga? Tá ruim a ligação? Vou ligar no telefone de casa. Tá. Vou ligar no telefone de casa. Porque ela é chata. O que ela quer? Oi, amiga. Tá, pode falar. Que você queria me convidar pra ir na sua casa? Eu tenho um chá de bonecas. Mas é pra marcar do outro dia? Vai ter o quê? Sua festa do pijama? Ai, que legal. Vai ser hoje, amiga. Não era ontem. Você desmarcou pra hoje? Sim, amiga, tá. Tá bom. Você vai chamar quem mesmo? Não acredito que ela vai chamar aquela falsa. Oi, amiga. Não. Você vai chamar a Bianca? Por que a Bianca? Tá. Ela é nossa amiga, né? Tá. Tá bom, então. É hoje mesmo? Hoje à noite? Tá bom, amiga? Tá. Hoje é tarde? Tá, amiga. Então tá bom. Tchau. Que raiva, aquela Bianca vai. Eu tenho que ligar pra ela pra falar que não vai ter mais festa do pijama. Ai, deixa eu mexer aqui um pouquinho. Porque é só pra ela não ir. Ai, vou lixar um pouquinho minha unha. Porque, sei lá, né? Bianca vai ficar com raiva. Ai, vou ter que ligar pra ela. Pera aí que eu vou ter que ligar pra ela. Tem que ligar pra Bianca. Porque, meu Deus do céu, ô menina chata, viu? E a outra que convidar pra festa do pijama, Bianca? Não. A minha amiga é minha melhor amiga. Ela não pode ser das outras. Alô? Oi, Bianca. Tudo bem? Você tá sabendo da festa do pijama? É a festa do pijama da Sabrina. Você vai? Ela te convidou? Que legal. Mas ela me falou uma coisa. Hoje é quinta-feira, né? A festa vai sair pra sexta, vai ser pra amanhã. Ela me disse isso, que vai ser pra amanhã. Que pena, né? Também não vou. Tá bom. Tá, tchau. Yes! Hoje é a festa da Bianca. Hoje é a festa da Sabrina. Gente. Desculpa. Hoje é a festa da Sabrina e ela não vai. Ela tá pensando que é amanhã. Que bobona. Agora eu vou me arrumar pra ir pra festa do pijama da Sabrina. Cadê minhas amigas que não chegam? Oi, Roberta. Tudo bem? Oi, Sabrina. Tudo bem? Vocês falando que a Bianca não veio? Que ela me disse que ela tava doente, sabe? Ela tava doente. Que pena, a festa vai ser tão legal. Mas vamos lá, né? No dia seguinte... Que pena que eu não pude ir na festa dela. Hoje é sexta. Daqui a pouco é a festa dela. Vai lá na casa
casa dela. Oi, Sabrina, tudo bem? Sua festa do pijama? Minha festa do pijama? Oi, Bianca. A minha festa do pijama era ontem. Por que você não veio? A Roberta disse que era hoje. E ela me falou que você não veio porque você estava doente. Também não sei. Eu não estava doente coisa nenhuma. Ela me ligou e falou que a festa estava marcada para sexta-feira. Ela mentiu pra gente. Vamos dar um jeito nisso. Alô? Ô, Roberta, tudo bem? Roberta, você precisa vir na minha casa urgente, porque a gente tem que resolver um assunto. Sim, é da Bianca com você. Tá bom. Ela já tá vindo, Bianca. Ai, oi, gente. O que foi que me chamou? É que você mentiu pra gente. Você mentiu. Você disse que eu que tava doente. Eu não tava doente. Você que disse que ia marcado pra sexta-feira. Eu não falei nada. Deixa eu sentar aqui. Eu não falei nada. Não falei nada. Nada, Bianca. Não falei nada. Você falou sim. Assume. Olha, meninas, ontem foi minha festa do pijama. Bom, Roberta, me desculpa, você não vai mais ser amiga da gente. Porque você tá sendo falsa com a gente, você tá mentindo pra gente, você mentiu principalmente pra Bianca. Desculpa, mas não, a gente não quer mais ser sua amiga. Ah, sei aquelas meninas chata. Daqui a pouco a Sabrina vai vir. Então foi isso, meus amores. Se vocês gostaram, deixe seu like. E se inscreva-se no canal para receber novelinhas novas. Novelinhas novas. Como assim? Então, meus amores, o vídeo foi esse. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva-se no canal. Fui!